E fala galera, beleza? Alucard na área novamente. Estamos onde? Na Matilha Board Game, prontos para trazer mais um conteúdo para vocês, galera. E hoje nós estamos de volta com a nossa campanha do Mago Louco, galera. Isso mesmo, Waterdeep, a masmorra do Mago Louco. Board Game trazido aí ao Brasil pela Galápagos Jogos. Franqueado aí do famoso Dungeons and Dragons, estamos trazendo aqui na Matilha uma campanha completa do Mago Louco. Se você não viu a nossa primeira aventura ainda, então clica no card que vai estar aparecendo aí e confere lá a nossa primeira aventura, porque hoje nós vamos fazer a segunda aventura da Masmorra do Mago Louco. Os nossos aventureiros estão no Portal dos Bocejantes. Nós já caçamos os primeiros bandidos que estavam ali causando certo tumulto no local. E agora nós precisamos passar pela ponte do rio subterrâneo e enfrentar ali inimigos observadores terríveis. Estão à nossa espera. Será que o nosso grupo de aventureiros, Atika, Cormac, Nayeli e o nosso Marcão vai dar conta aí desse recado? Vocês vão poder conferir tudo na nossa gameplay, galera. Não esquece de deixar aquele like para fortalecer o canal. Se inscreve aí no canal, galera, para nós chegarmos na nossa meta de 1000 inscritos. Contamos com a ajuda de vocês. Segue a gente também lá no Instagram, já temos bastante conteúdo por lá também. E antes de nós irmos para a mesa, galera, deixa no comentário aí para nós o que vocês estão achando desse modelo de vídeo. Estão gostando, estão curtindo aí esse modelo de fazer uma campanha, porque o feedback de vocês é importante para nós sabermos se nós vamos fazer isso com mais jogos ou não, e os jogos obviamente vão ser da escolha de vocês. Beleza, galera? Sem mais delonga, vamos lá para a mesa conferir a nossa aventura número 2, o pedágio. Beleza, então galera, estamos aqui para a nossa segunda aventura aqui da Masmorra do Mago Louco. Estamos com o mesmo grupo aqui, né? Douglas, Bira, Pontas e eu. Estamos com o mesmo grupo da vez passada. E a aventura que nós vamos jogar agora é a segunda aventura, o pedágio. Depois de retornar à masmorra, vocês estão rastreando dois zumbis observadores letais que se instalaram na próxima área pela qual terão que passar para continuar a jornada. Vocês terão que se livrar deles se quiserem prosseguir com a missão, cada vez mais para dentro da montanha. O nosso objetivo é derrotar os dois zumbis observadores. Nós já fizemos todo o setup aqui, tá, galera, da dungeon, que consiste em achar a peça do rio subterrâneo, embaralhar ela junto com outras três peças e colocar depois de 8 peças aqui na pilha. Isso quer dizer que nós vamos comprar aí o rio subterrâneo a partir da 8ª peça. Nona, nós vamos ter que explorar aí pelo menos 9 vezes para conseguir achar. E quando a gente achar o rio subterrâneo, a gente volta a ler aqui, então, no livro de aventuras. Todo final da partida tem aquela recompensa bônus? Sim, que a gente não usar os pulsos de cura e tal. Sempre a mesma? Sempre é não usando os pulsos de cura. Sempre. Eu ia perguntar se a gente poderia ver se... Se a gente economizar os pulsos de cura, a gente sempre vai ganhar mais coisa no final. Entendi. Bom, eu vou começar ali mesmo onde eu tô, galera. Pode posicionar vocês aí onde vocês querem começar. No começo, dá pra se mover no começo, né? É. A menos que saia algum... Quem vai começar dessa vez? Se quiser, eu posso começar. Mas... É. Quer que eu comece? Pode ser. Então, já vou começar ali. O cara que começa, ele começa apanhando, né? Que é. Ele, que ele faz? Explora. Não, deixa eu ir. Você apanhou muito na próxima. É. Deixa eu apanhar nessa. Vamos agora lá. Eu tô preparado pra apanhar. Ai, hein? Não veio preta. Veio branca aí. A minha exploração. Um monstrinho que é um grunk, um sapinho. Bota o sapinho ali. Então eu não vou ter que comprar a carta de encontro, mas o grunk vai ativar. Se ele estiver na mesma peça que eu, ele não está. Se ele estiver a uma peça de distância, que é o caso, ele salta para atacar o aventureiro que estiver mais perto com sua adaga. E então ele retorna para o mesmo espaço. Ele pula, me dá uma facada e volta aí para o mesmo espaço. O Grunk ataca com mais 5. Eu tenho aí 17 de CA.
20! Nossa! O Grunk tirou 20, cara. Tirou crítico, me causou aí um dano adicional. Vamos lembrar que não foi nem com o meu dado, hein? Foi com o meu, né? Então já comecei aí levando 2 de dano pro Grunk. Ah, eu esqueci da minha aventureira renomada. Me dá um item aí. Começo da aventura. É um pergaminho não identificado de novo. Tá bom. Agora é ele o... Ele se moveu lá, né? Foi? Ele pulou lá pra te atacar. Não, ele retorna pro mesmo lugar. E agora é a Paladina, Nayeli. A Paladina vai usar arremetida e ataque. Se bem que eu não preciso, eu posso usar outro ataque. Então eu vou usar meu movimento. Mandar 1, 2, 3, 4. Vou dar lapada nele com o combate com armas grandes. Ataca o monstro adjacente. Quanto? Pra acertar? +8. +8. O Grunk tem 13 de CA. 20. Agora é a vez da Nayeli tirar um crítico. 2 de dano. +1 de dano. Primeira rolagem. É a que vai ficar. É que vai ficar. Assim nós esperamos. Então já matou o Grunkzinho aqui. Já põe na nossa pool de XP aí, por favor. E vou explorar, né? Explora, exatamente. Ah, o tesouro. Tesouro, muito importante. O tesouro. Item, poção de cura. É, cura você ou um aliado adjacente em 2. Não lê esse monte de aventureiro, aventureira, não. Bom, o Pontas é o cara da sorte, né? Da festa com armadilha e triângulo preto aqui, seta preta. É fechado, né? Vamos ao meu encontro, então. Tem saída. Um outro primeiro. É, aí respawna o monstro. Que é um rufião. Um rufiãozinho. Põe pra você aí. Coloca 2 traps também. Pega 2 traps e um baú. 2 traps ali. Traps. E agora o seu encontro. Meu encontro é enxame de estriges. Ataque cada aventureiro a até 1 peça de distância do seu aventureiro, sua aventureira. +4. Eu e você, então? E pega. Eu e você, vai primeiro em quem? Primeiro em mim. Então vai lá, primeiro em você aqui, depois em mim aqui. Nossa! 17, certamente enfraquecer. Enfraquecer é chato. Enfraquecer diminui permanentemente os seus pontos de vida em 1. Mesmo que você use poção de cura, não enche. Só se usar pulso de cura para remover o enfraquecer. E agora então, ataca eu. Faça o favor de tirar 1 aí, né? Meus dados estão... Tá rodando certo esses dados aqui. 12, mais quanto? 16. Não, pode... Na trave. Segurei no escudo aqui da Ática. Não pegou eu. E agora é o Marcão. E aí, Marcão? Na verdade, o Rufião... Ah, não. Ele vai me atacar. É verdade. Faltou o Rufião Líder. O Rufião Líder tem que agir. Tiveram uma peça de distância de um aventureiro, está? Fica adjacente? Ataca com a sua massa. Adjacente, ataca com a sua massa. Então vai lá. Quanto que é aí? +6. 10. 16. Não passa. Não passou. Ficou na CA aí da Paladina. Muito Opa, bem, você vai usar? Desculpa. Isso aí. Ela tá soltando. Dá um chilique esse dado aqui. Agora sim é o Marcão. Marcão. Marcão vai andar. 1, 2, 3, 4, 5. Vai andar 5 e vou usar o meu trovão. Eu ataco um monstro na minha peça. Beleza, o Rufião tá na sua peça aí. Manda o ataque no Rufião. 11 mais 17. Ele tem 12 de CA, passou com certeza. 1 de dano é o suficiente pra matar ele. 1 de dano. Coloca na nossa pool de XP aí, bro. Esse aqui já tá na nossa pool. Já. E com o meu. Com a energia tempestuosa, vou mover 2 depois do meu ataque. Vou pegar um tesouro. É a sorte do Pontas lá, recuperação. Ah, poderia voltar uma carta. Imediatamente. Cara, essa carta poderia ficar guardada e você usasse ela, né? Não faz sentido você ter que jogar ela imediatamente, né, velho? Joga imediatamente. Bom, e você vai explorar então, porque você terminou adjacente ali. Uhum. É outra tile com seta preta. Sem saída. Não, essa também. Tem saída. Ah, tem saída pra cima.
Saída pra cima. E um monstro ali. Primeiro monstro. Que vai ser um rufião líder. É o rufião da crossbow aí. Não, da crossbow. Safado. É o da crossbow, Douglas. Você passou da massa. Aí, ó. Não só é verdade. É o que eu vi. Duas armadilhas e um encontro. Encontrei. Uma breve trégua, nada acontece. Por um tempinho, pelo menos, nada ataca seus sentidos ou seus corpos. Bom, coloca as duas trap, dá duas trap ali. E agora ativa o rufião, Douglas. Rufião, se o seu aventureiro ocupar... Opa, desculpa. Tô lendo o negócio errado. Se o rufião líder estiver até duas peças de distância, ele ataca o aventureiro com menos PV. Até duas peças de distância dele com sua besta. Quanto você tem? Então é isso, eu tenho seis. É você, então. Sou eu mesmo. Então é você, vai fazer um ataque em você. Quando ataca você até uma peça de distância, é em desvantagem, né? É. Dois. Ele conseguiu tirar duas vezes o dois, cara. Não te acertou. É, o negócio é o mago ir na frente aqui. Na realidade, eu uso o meu controle de vento pra desviar o tiro. Uma armadura de vento. O tempo todo ele tá de ano. Tempo todo é em até uma peça de distância? Ou é em uma peça? Ataques feitos contra você por monstros que estiverem a pelo menos, ou seja, adjacente, ou uma peça de distância do seu aventureiro. Pô, se fosse na mesma pelo menos, beleza, vai. É, ou a zero ou a um. Ou adjacente, ou na mesma. Pelo menos uma peça de distância. Não, adjacente não conta, sim. É. Por quê? A pelo menos uma peça de distância. Tem que estar à distância. Não, pelo menos. Ao menos uma peça de distância. É. É, a corpo. A gente leu da outra vez. É, né? É uma bosta mesmo, essa tradução. Fico confuso. Fica confuso aí. Cormac. Teve essa dúvida também. Cormac vai correr. E não vale a pena eu explorar pra lá, sendo que tá todo mundo aqui. É, na verdade, na minha opinião, vale porque essa missão é bom explorar. Quanto mais a gente explorar, mais rápido a gente vai chegar no... Então, e no final a gente vai ter que... matar o observador. Eu ia falar pra você explorar pra lá, mas não tem saída ali, vai dar na mesma, praticamente. Não, mas aqui vai dar continuidade. É. O que você pode fazer também é explorar pra cá. Então, mas eu penso pelo seguinte, né? Porque eu já não vou poder atacar, não vou poder nada, então eu corro pra cá e exploro. Sim. Vou fazer isso. Explorar mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, que é o meu movimento, não daria pra explorar, mas eu vou... andar mais um, com a outra ação. Vai explorar. Preta. Outra preta? Não é possível, velho. Outra preta. E tem um monstro. Sombra. A sombra viva. Dá a sombra viva aí pro Bira. E a sombra viva fica caindo. E duas traps. Two traps? Pode ler um encontro. Pega as traps. Golpe estrangulador. Subitamente um tentáculo se estende da escuridão e golpeia sua cabeça, estonteando você. Seu aventureiro ganha condição atordoado. Não. Atordoou você. Atordoou o Cormac. Carta lá. O encontro. Acho que tem um monstro no encontro aí, bro. Só desce ele pra cá sem olhar o conteúdo aí. Já então, era. Vamos ativar a sombra agora. Se a sombra estiver até uma peça de distância do aventureiro, ele se move até ficar adjacente ao aventureiro e ataca com um dreno de força. Então vai ser um ataque de mais 6. Olha o amarelo aí que tá por aí. Vai ser um ataque de mais 6. 20, totalizando aí mais 1 de dano, mas ele só enfraquece, né? Enfraquece 1. Enfraquecer 1. Enfraquecer é pior do que tomar 1 de dano. É forever. Forever. Só o pulso de cura pra remover. Você tem menos 1 de PV permanente agora. É isso. Que sou eu, Joe. E aí, eu tenho a opção de bater aí nessa sombra, mas aí eu não exploro. Vou atrasar uma exploração. Eu também não consigo andar até lá e bater naquele cara e explorar. Consigo terminar numa borda. Ou eu exploro, ou eu ataco a sombra, ou eu ataco o rufião líder. Deixa o rufião pra mim. Então ataco aqui? Uhum. Então eu vou me mover aqui ao lado do nosso amigo Cormac. 1, 2, 3, 4, 5.
E vou atacar a sombra viva aqui com espada e escudo. Atika maneja sua espada e seu escudo em uma combinação mortal. Ataque um monstro adjacente. Se eu acertando ou errando, eu levo um ponto de dano a menos de cartas de encontro durante o próximo turno. Muito bem. Vamos lá, a CA da sombra é 15. 15. Espada e escudo eu tenho mais 8. Consegui errar a caixinha e tirei 6, que dá 14. Não passei a CA dela. Por 1. Não consegui, mas eu tenho aí um escudo contra encontros e eu tenho que comprar um encontro agora porque eu não explorei. Evento ataque, perfurador. Ataque seu aventureiro, mais 8 de ataque, 2 de dano. Então, mais 8. Eu tenho 17 de CA. 2, não passou minha CA. Então, eu não levo dano. Agora é o... A Nayeli. Nayeli. Nayeli vai usar arremetida e ataque. No rufião. Nayeli salta no ar, descendo a lâmina em uma trajetória de arco por sobre sua cabeça. Posicione sua aventureira adjacente ao monstro até uma peça de distância. Então, ataque. Quer parar aqui pra explorar já? Aham. Uhum. Mais 7. Da hora, cara. Mas da hora mesmo. Lá, uma arremetida em cima dele. E evitou as armadilhas. E evitou as armadilhas, exatamente. 17. 17 mais 8. Passou. É 1 de dano? 1 de dano. O problema é que o rufião tem 2 de vida, o líder. Quem tá com o rufião líder aí? Eu. 2 de vida. Então, ele ainda está vivo. E você explora, né? Outra preta, caramba, cara. É louco, velho. Só preta. Então, quem que embaralhou isso aí? Você. Um monstro pro Pontas, que é um enxame psíquico. É aquele que posiciona os três. Ah, os três. Eles estão separados aí no deck de aventura aí? Então. Então vai um pro Pontas, um pra você e um pro Bira. Ativa todos agora ou só um? Vai ativar todos, né? E eles nascem aqui, nesse spawn. Isso. Não dá sorte mesmo com isso aqui, hein, Pontas? Começa ativando pelo seu. Uma peça de distância? Uma peça de distância. Ele se move até ficar adjacente? Move até ficar adjacente. E devora somente. Com mais 4? Mais 4. Vai lá. Mas... 14 com 4, 18. Tá atordoando. Atordoou. Não é os outros. O problema agora é os outros, cara. Deixa eu ver. Aqui. Tanto faz. Pode ser na frente. Vai lá. Mais 4. Agora levar é preju, hein? Deu. 1. Não levou. E o próximo... Três também não levou. Deu sorte. 20, deu sorte. Deu sorte. E agora é o... Você comprou o encontro? Comprou, né? Não. Faltou o encontro. Esquecemos do encontro. Rochas caindo. Várias rochas começam a cair do teto. Cuidado! Ataque cada aventureiro na peça do seu aventureiro. Só você. Mais 7. Quanto de dano? 2 e atordoado. Nossa. Já tá atordoado? Não, 6 com 7 ficou na sua CA. Na minha CAzinha querida. Não passou a CA. Marcão, precisamos de você, Marcão. Marcão, então vai usar o relâmpago. Olha aí quem quer morrer. Ué, ataca o... É uma peça de distância? É duas. Cara, mata os bichinhos, hein. Será? 5 de dano no atordoado é muito. Não, alto. Mata pelo menos o. Rufião. Mata um bichinho. Não, mata um bichinho e um rufião. Mata o do Biro de diferença. Boa. Mata dois bichinhos e um rufião. Ou a sombra. Então mata os meus e o Biro. Matar o outro, né? É, porque depois o Bira pode matar a sombra e eu ou o Pontas mata o próprio bichinho deles, entendeu? Verdade. Então eu mato um bichinho. É, você mata dois devorador de mente e um rufião líder. Então vai, morreram. Mesmo vida, né? Se falhar... É mesmo que falhar. Que graça, né? Pô, mó da hora, velho. Que graça, né? Então foi um peão líder e dois devorador de mente. Tesourinho. Tesouro.
Outro item. Ah, pergaminho do relâmpago. É bom que você economiza um dos seus, né? Verdade. É. E outra, vende, olha quanto vale. E encontro. Então, isso vale 400. Isso é bom. Você ainda pode andar depois da sua ação. Posso. Ah, vou ter que vir pra cá de qualquer jeito, né? Tá com um pouco de mais um de dano. É. Pra ele é muito forte. Forte. Vai pisar na trap? Ah. Vai voltar, pô? Qual das duas? Não, a gente tem que explorar, vai voltar. Qual das duas? Pisar nessa daqui que fica mais perto dos pontos. Ah! Comprar? Comprar o quê? Comprar uma carta do deck de armadilha. Comprar vai ser uma armadilha especial. Parede de olhos. Ai. Nas paredes brotam inúmeros olhos que observam vocês de forma desconcertante. É os olhos do Halaster, velho. A magia dele. Posiciona o marcador de parede de olhos na peça do seu aventureiro. Achei. Era um negócio. Escrito parede de olhos. Caramba, velho. Posiciona aí. Na área. Qualquer área aí da armadilha aqui. Empolgado, cara, aí, mano. Tá... Nossa, tá bem. Porra, velho. E o que que acontece na parede de olhos aí? Dá vantagem pros monstros. Cada monstro durante... aciona a armadilha durante sua fase de vilão. Cada monstro tem uma peça de distância dessa peça de armadilha e ganha uma vantagem. Caso falhe em desativar, uma desvantagem. Tá. Beleza. Você nem desativar, velho. A fase de vilão é agora. Só vazar. Essa fase de vilão é agora, Douglas. Você ainda vai continuar seu movimento? Eu tenho dois só. Não, você ainda tem um movimento de graça que você não fez. Você começou fazendo poção de ataque. Isso. Ah, então eu vou continuar. Senão vai. Não, eu já comprei um encontro, pô. Não, você comprou um encontro. Não. Isso aí foi pra a armadilha que você pisou. Então é isso. 1, 2, 3, 4, 5. Revela aí pra eu apanhar. Não, você andou 3 pra chegar ali. Não, ele andou, que era consequência da magia dele. Quando ele casta uma magia, ele pode andar 2. Tá. Aí depois eu andei 5. Agora foi o movimento dele. Ele explorou, veio seta branca. Só que veio 2 inimigos. Vamos lá, Dogão. Primeiro, um veterano humano. Esse é mesmo. Esse é mesmo. Não, esse não é o líder? Não. Esse é mesmo. É esse mesmo? É esse mesmo. E o outro? Ah, tá. Dá pra ele lá? Pode pôr na ordem. O próximo é um evento glitchador, Douglas. Vai, 3 de novo? Só evento? Para cada borda explorada da peça em que esse monstro está posicionado, compre uma peça de masmorra no topo da pilha e a posicione como se fosse. Foi bom, bordas. Pô. A gente já tinha acabado de explorar. Não foi vai revelar duas? Vai ser duas. Mais duas, ó. Cada peça inexplorada. Então vamos lá. É aqui uma com a seta preta. Vai ter que comprar encontro depois. Compra mais um monstro aí pra ele. Sombra. Sombra viva. Posiciona ela lá. Caramba, cara. E outra com seta preta. Já ia comprar encontro de qualquer jeito. It's a trap, Bino. E compra outro monstro lá. Da de cima. O fião. É o normal, não é o da massa. O da massa. Tom. E dá pro Douglas lá também. E agora, Douglas, você. Esse aqui no futuro? Não, esse aí é foi o evento guinchador. Ah. E agora? Agora você começa ativando a trap. Primeiro é a trap. A trap. Parede de olhos. Ela vai conceder mais um. Ela vai conceder vantagem pro ratinho. Pro bichinho aqui. É. Só. Isso foi o que a trap faz. Agora, o veterano. Veterano. Se o veterano estiver até uma peça de distância de um aventureiro, ele se move até ficar adjacente ao aventureiro que estiver mais perto e o ataca com a espada longa. Vai lá, a espada longa. Desvantagem. 5. 5, não passa pra você? Não, 14. Ele tem mais 7. Então deu 12. Próximo? Próximo tem mais 6. É. É o a gosma. Mas o que ela faz? Ela tá a 2 de distância. Ela se move a uma peça na direção do aventureiro, que estiver mais perto. Então não ataca. Não. Agora o Rufião também tá a 2 peças de distância. O Rufião também é o caso contrário. O Rufião se move a uma peça em direção ao aventureiro que estiver mais perto. Então só andaram. E você tem que comprar uma carta de encontro lá agora, porque tirou, pega aí, Grou, pra ele. Ele tirou o triângulo preto. Um ancestral. Opa. Um ancestral, rola aí.
Quando olham para o alto da parede, vocês notam o formato de uma estranha runa antes que ela faça efeito. 11. Efeito na minha vida. Good one. Sávaros. Globinoide é dádiva, né? É dádiva. Se ele tirar de 11 a 20, ele fica com a dádiva. Encontre a carta de aliado sem nome e a posicione com o resto das cartas de monstro sob seu controle. Sem nome é ativado primeiro no passo 3 da sua fase de vilão. Da hora. Mantenha essa carta até que sem nome seja derrotado. É um aliado. Um aliado. Que da hora, mano. Fala onde posiciona ele? Não, mas tem o token sem nome aqui, ó. Encontre essa carta no nome de cartas sem nome. E posicione com o resto das suas cartas. É, você posiciona aí com o resto das suas cartas e fala, tá, escolhe. É aí mesmo. Esse jogo é assim. É. Escolhe onde você põe. Põe aí. Tá ali. Sem nome tá ali. O que encerra, né? Que encerra. É o clerigão Cormac, então. Cormac. Vai dar cabo dessa sombra aqui, Cormac? Facilmente? Vai usar a lança rotatória, vou fazer um ataque com mais 7, tentando quebrar a CA dela, que é 15. Vai lá então, Cormac. 15, exatamente 15 o Cormac tirou. Passou. Um de dano, né? Um de dano. Que é o suficiente para matar ela. Sim. Coloca a sombra lá na nossa pool de XP. Tá aí com você a carta, ó. Aqui. Coloca lá. E você tá atordoado, você não pode fazer a sua ação de movimento. Exato. Então vai ter que comprar um encontro. Compra um encontro pro Cormac. Cuidado de Pisa. Vocês escutam um barulho de atrito quando pisam em uma pedra que afunda na terra. Depois, um clique. Compre uma carta de armadilha e a posicione junto com seus monstros. Ah, essa aqui, né? É. Jatos. Flamejantes. Caramba! Chamas crepitantes disparam das paredes ao redor de vocês. Posicione o marcador de jato flamejante na peça do seu aventureiro barra da sua aventureira. De tudo. Aí dá um fritar ali, hein, cara? Você caiu no buraco e... Podre demais. Você tá nessa aqui. Acione a armadilha durante a sua fase de vilão. Ataque cada aventureiro barra aventureira na peça dessa armadilha. Caso a desativação fale, ataque seu aventureiro e aventureira. Ela ataca com mais 12, 1 de dano. E tem aqui um baguizinho. Qualquer aventureiro barra aventureira na peça dessa armadilha pode descartar esta carta se realizar uma ação de desarmar a armadilha bem sucedida. Põe na sua área de jogo aí então e já... Se auto-ataque, porque... Mesmo tem vilão na área... A fase de vilão ativa todos os vilões em jogo. E ela ativa na mesma fase de vilão. Então vai você levando. Se auto-ataca aí com mais 12. 2! 14! Porém esquivo no fogaréu. Esquivou no fogaréu o corvo aqui ali. Os jatos passam pela sua cuca. Bom, vai ser eu agora, então? Bom, eu vou ter que ir pra cá, gente. A gente vai ter que dar uma separada. Uhum. Vou tentar explorar pra cá e talvez ir subindo pra encontrar com vocês lá em cima, né? Se der sorte. Vou ter que pisar na trap. Vai aparecer agora o próximo, né? Vou andar, então, 1, 2, 3, pisando nessa trap. Armadilha de lança. Empalado com 3 pontos de dano. Cara, é muito forte, velho. Que é isso? Muito forte. Nossa, eu já tinha 2, cara. Como? Eu estou morrendo. Ah, cuidado. Ah, o máximo que eu posso fazer. Cuidado. Eu estou morrendo, cara. Cuidado, cara. Caramba, ainda vou ter que explorar ainda. Clérigo que não... Oh, eu estou me enterrando, mas já... Aí, encontra um. Caramba, quantos pés a gente já explorou? Essa é a nona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demos a mega sorte de ser exatamente a nona, cara. Eu acho que eu vou morrer. Já vai vir uns Beholder aí, já? Provavelmente.
Vamos parar então agora e ler aqui. A primeira pista de que vieram ao lugar certo é o mau cheiro inacreditável. Vocês sentem o fedor das criaturas imundas antes mesmo de colocarem os olhos nela. Com um grunhido de dar náuseas, as peras flutuam na direção de vocês. Então, em vez de comprar a carta de monstro para a peça, o jogador ou a jogadora em ação deve pegar duas cartas de monstro observador zumbi do baralho de monstros avançados e colocar uma das cartas diante dele ou dela e outra diante da pessoa que joga o seu próximo turno. Essas cartas voltam para o baralho de monstro avançado se o aventureiro e aventureiras forem derrotados. Então devem posicionar a miniatura correspondente sobre a peça Rio Subterrâneo. Nessa aventura, os zumbis observadores são considerados vilões. Como vilões, os zumbis observadores agem no passo 2 da fase de virão de cada pessoa jogando. Se os zumbis observadores forem derrotados, a gente volta a ler. Eu peguei uma só, né? Cara, quer dizer que depois que você jogar... vai quantas vezes eu vou apanhar aí? Pior que eu já joguei, cara. Deu ruim, tá muito longe. Deu muito ruim. Então vai posicionar um deles na minha área de jogo e o outro na área de jogo do Pontas. Shit. O que vai encerrar aí a minha fase. Só que eu vou usar aqui, galera, o meu poder diário que se chama liderança. Use no começo da fase de vilão. Ah, não posso. Tem que ser de outro aventureiro e não do meu. Então eu vou ter que apanhar de qualquer jeito. Eu uso na do Pontas pra mim não apanhar. Vamos ativar os dois observadores zumbi ali então. Antes... ele tá a duas peças de distância de mim? De você não, porque tem uma parede aqui. Ele tá a uma, duas, três, quatro, cinco peças de distância. Quatro peças de distância de você. Dá um encontro lá antes de tudo, que aqui tinha uma seta preta. Tô perdoado ainda pra ajudar. Sobrecarga a inimigos demais. Cada aventureiro sofre um dano igual ao número de monstros que ele ou ela controla. Nossa, matou eu. O Bira pode negar lá. Eu acho que é hora de negar esse encontro. Descarte uma carta de monstro do monte experiência para fazer uma das seguintes ações. Cancelar uma carta de um. Descarta uma de um, cara. Uhum. Pega uma de um. Isso. Volta pro deck. Isso. Vire esta carta. Muito nice, Bira. Muito nice. Agora sim, os Beholders, os observadores zumbi. Se ele estiver a uma peça de distância de mim, que ele tá, ele se move até ficar adjacente ao aventureiro barra aventureira que estiver mais perto e o ataca com a sua mordida, que é mais 8, 2 de dano. Adeus. Adeus. Eu acho que a Ática vai desfalecer aqui, galera. Vai defender a Ática. Vou pegar esse dado verde, porque verde é Parmeira. E Parmeira vai tirar um. 3. Defendi. 3 é um número que representa muito bem o Palmeiras de hoje. O problema é aqui, ó. Habilidade especial. Pedúnculos oculares. Nossa. Depois da mordida, embaralhe o baralho de magia e compre cartas até encontrar uma. Vai lá. Vai falando que sair, se eu falo o que tem. Lentidão. Peraí, infligir ferimentos, enfeitiçar, monstro, desintegrar. Não, lentidão não tem. Telecinésia. Não. Dedo da morte. Tem. Justo esse? É. Você morre. Vai ter uma parte aí que é um monstro conjurando que vai estar escrito. O monstro conjurador mira no aventureiro adjacente com a maior CA. Eu acho que sou eu, né? É, você que está adjacente. Então é mais 11, 5 de dano. Você tá zoeira? Não. Mano. Galera, se entrar, eu caio. Caramba, bichano. Eu tenho 10 de PV, já tenho 5 aqui. Máximo 5, Diego, você tem que tirar aí. É. Tá bom, 3 de novo. 11. Mais 11, 22. Com mais 11, só 22. Só 22, entra 5 de dano, eu vou pra 10. Caramba. 10ão de dano. A Ática tá caída.
Já que... É, mas já que a Ática tá caída, o próximo observador zumbi agora não me considera mais como um inimigo ativo. E então ele está a duas peças de distância. Então ele faz o caso contrário. O observador zumbi se move uma peça na direção do aventureiro que estiver mais perto. Aí, tio. Bom, você pode tentar me curar. Aí a gente não gasta o pulso de cura. O problema é como que você passa pelo zumbi. É o Pontas agora. É o Pontas. Só se o Pontas correr lá. O Pontas está atordoado. Como que eu te curo? Cadê a sua carta de observador? Ah, tá ali. Você poderia me dar uma vitalidade falsa aí, me dando mais dois de vida. Só pra mim. Ah, é? Ô, Bira, que clérigo de paçoca que é o seu. Pontas tem uma poção de cura, ele poderia me curar. Tem uma habilidade também, não tem? O problema é a distância, eu não preciso chegar. Né? É, e outra, você tá atordoado, né? São pontos a uma, são. É, eu acho que vocês têm que ignorar esses monstros aí e vir pra cá. Não, eu vou usar minha ação pra ir mesmo, mas eu não vou conseguir fazer mais nada. Bom, bora então. Vai usar sua ação pra andar só, então. Você não tem bagulho que remove condição, hein? Não, não peguei. Um. Dois. Não pode andar em diagonal, é, passando. Um, isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Cinco, assim, são de... Vai levar uma foguetada aí no final. É, mas é só na sua vez, é, né? Uh-huh. Eu não posso usar mais nada, né? Não. Somente? Uhum, tem que ativar o devorador lá. Agora você vai ativar o devorador de intelecto, que tá do lado do Marcão. Vai atacar o Marcão com vantagem, mas ele sofre desvantagem por causa do Marcão, pau, então pau. Vai... Pau a pau no Marcão. Mais 4 no Marcão? Mais 4. 18. Oh. Passou a CA do Marcão aí. Atordoou o Marcão. Puta que roça. Atordoou o Marcão. E agora é os Beholder. A uma peça de distância, ele se move até ficar adjacente. De quem tiver mais perto é o Cormac e vai atacar o Cormac aí com uma mordida. Mais 8 no Cormac. Parabadá. 12. 20 no total. 2 pontos de dano, Cormac, a mordida. E agora ele conjura uma das magias lá. Cara, que roubado. Que roubado. Vai falando aí, Douglas. Mísseis mágicos. Não tem. Pele rocha. Não. Pele rocha, caraca. Infligir ferimentos. Tem. Infligir ferimentos tem. Tem. Infligir ferimentos. Este monstro... Não, um monstro conjurador mira no aventureiro adjacente com menor CA. É o Bira. Mais 8, enfraquecer 2. Se errar, enfraquecer 1. Vai enfraquecer de qualquer jeito, vai lá. Mas já tá enfraquecido, né? Mas enfraquece mais. Não, eu falo 1... Posso, é, né? 20. 12. Enfraquecer 2. Vira aí, seu enfraquecer, vira. Tá com 2 a menos de vida agora. Com 6, menos 2, 4. E agora tem o outro Beholder, só que ele tá a 2 peças de distância de você. Então ele só anda. Isso foi o final do turno do Ponto. E o Ponto tem que comprar um encontro agora. Vamos ver aqui, né? Enxame de Estiges. Cancelar um só. Ataque cada aventureiro até uma perna de distância do seu aventureiro. Um quê? Mais 4. E causa o quê? Enfraquecer 1. É. Cara, vou me lascar. Vai, Pontas. Erra os ataques aí em mim, por gentileza. Já nada. Esse é, enfraquecer, o Bira já tem enfraquecido. Mas eu acho que os enfraquecer acumula. Ah, acumula? Dá pra enfraquecer 3? Eu acho que sim. Então. Mais 4, 14. Acho que não passa. Não, não passa. Não, e agora bom. Você. Agora eu. 5 também não. Marcão. Salvação chegou, gente. Chegou a salvação. Marcão chegou. Elmo do teletransporte. Posicione seu aventureiro em qualquer quadrado. Meu Deus. Melhor item. Pra melhor hora. Então, teletransporte do Goku aqui, ó.
bem lá atrás para ficar livre de qualquer possível ataque e vou usar o relâmpago. Ataque um, dois ou três monstros a uma peça de distância, mas como a minha magia é distância, eu posso atacar mais um de distância. Então eu vou atacar eles a dois de distância. Duas peças de distância. E vou atacar eles. Peço transparente ali. Gêmeos. Qual que é a CA deles aí? 15? 15. Quanto que é isso aí? 9? 9. Mais 7. Mais 7, passou. Medida. Passou 1 em 2 um, de né? dano. 2 de dano em 1. Pode ser no primeiro seu aí. Deixa eu achar o dano dos monstros. Caramba, cara. Na verdade, os que morrem é de acordo com a ordem de jogo. Vai lá, 2 de dano. Posiciona de novo aqui a caixinha. Isso, posiciona aí, faz o próximo. Próximo. 8. 8. Com 7. 15 na pinta, mais 2 de dano. Boa, Marcão. Boa. Marcão. Mais 2 de dano aqui. E agora? Agora é a fase dos inimigos. E encontro antes, né? Porque você não explorou. Então tem que fazer um encontro antes. Acionador. Oh. Escolha uma armadilha até duas peças de distância do seu aventureiro e acione como se o seu aventureiro estivesse nela. Não tem. Uma, não tem. Duas. Tem a do Bira, jatos flamejantes. Mais 12 e 1 de dano. É uma armadilha? É uma armadilha. É. Vai lá, mais 12. Nossa, tomei 16, 1 de dano no Marcão. Mas é muito difícil não levar essa daí, cara. Mais 12, bicho. Sai o atordoamento do Marcão aqui, né? Saiu. E agora é a fase de vilão. Mas os vilões sempre agem primeiro. Então aqui o Beholder zumbi já vai agir. Ele tá a pelo menos uma peça de distância, então ele vai atacar de novo o Cormac aqui com a mordida. Vai lá, Marcão. Ataca o Cormac com a mordida. É todo turno. Eu que tá? É você. Todo turno, são os vilão. Nossa! Caramba, velho. Vamos ver se vai valer. Vou rolar direito aqui. 6 com 8, 14. Passou? Não. Ficou, mas conjura magia. Magia. Isso é sacanagem demais. É, ele ataca e os olhos soltam a magia. Pele rocha. Não. Raio de gelo. Não. Sim. Infligir ferimentos. Sim. Então, infligir ferimentos. Mais 8. Enfraquece? Enfraquecer 2. Enfraquecer acumulativo, tá? 7. Mais 8. 15. Ficou. Não passou. Não passou. Forma que deu sorte. Forma que enfraquecido, mas não tanto. O problema é que tem o outro agora. O outro vai se mover até ficar adjacente também. O Jetta caiu, né? Não, é só mais tá próximo. Com menor né? CA. Ah, é? Ah, não. Desculpa, é o mais próximo. É o mais próximo. É o mais próximo. 8 de novo aí, então. Tô dando sorte aqui, pontos. Não dá pra... Nossa, não deixa. 14, mais. Agora entrou. Sim. 2 de dano, Cormac. Ganhei mais 2. Esse vira? Não. Não, é que é um foguinho. Você já tá com 6, então, contando com enfraquecimento, sim, né? E conjura magia aí também de novo, Douglas. Não! É. Relâmpago? Não. Não. Lentidão? Eu acho que não. Não. Pele rocha, não. Rogar maldição? Também não, né? Não. Medo? Medo tem. Medo tem. Só pra aquecer, tranquilo. É bugio. Um monstro conjurador mira na peça com mais aventureiros. Vai ser essa peça é mesmo. É até uma peça de distância do conjurador. É aqui onde tem os dois. Caramba, foi muito ruim isso aqui. Agora, cada inimigo nessa peça deve se mover para uma peça a duas peças de quem estiver conjurando a magia. Tem que fugir dele. E deve ganhar a condição de atordoado. Foge e fica atordoado. Então tem que andar duas peças de distância. Para lá então.
Estica, cara. Duas peças. Pra tem lá? Que se mover duas peças. Vai pra cá? Não, não, pra lá, né? Pra cá? Trás, é. Melhor, né? É, porque os caras vão vir, né? E vai ficar atordoado os dois. Caramba. Não tem problema. Sacanagem. Muda, né, mano? Sacanagem. E agora você tem que ativar os seus monstros aí ainda, Douglas. O sem nome. Primeiro sem nome. Sem nome vai... Se o sem nome estiver até uma peça de distância de um monstro, ele move até ficar adjacente do monstro, tá? Mais próximo, e ataca com a massa dele. Dá uma amassada aí. Agora, mano. Quanto pra quebrar CA? 14. Não, chegando errado. Não é esse? Então, não, sem nome. Pra você, quanto de bônus que ele tem? Ah, mais 7. Mais 7. Mais 7 pra quebrar CA de 14. Sem nome deu 17. 17. Sem nome deu arregaçou. Quanto que ele causa de dano? 1. Então ele matou o veterano líder ali. Matou o veterano. Legal. Pra nossa pool aqui. Agora é a sombra. É a sombra. Mas que é caso contrário, né? Na realidade, ela tá a uma distância do sem nome. Ah, verdade. Ela tá com o sem nome. Sem nome? Sim. Então ela fica adjacente. E ataca com drenar força. Vai enfraquecer o sem nome. Mas não vai, porque o sem nome é um cara bem legal. 17. Pena que... Ele tem quanto de vida? 2. Então mais um mais um ele morre. Agora é o Rufião? Agora é o Rufião. Ele se move até ficar adjacente e ataca com a massa. Tadinho. Pelo menos segurou pra nós aí. Vai ganhar nada. O dano. É verdade. Ele matou um, né, cara? Vai matar outro, porque ele não vai morrer nessa. 7. Não mesmo. 7 mais? 6. 13. Quanto ele tem de CA? 12. Morreu. Passou. Matou o sem nome. Ele foi bom enquanto durou. O sem nome ajudou a equipe. Tipo. Ajudou a equipe. O nosso. É um Hobgoblin? Parece. Não, né? É. Como é que é o nome do bagulho? Sem nome. Não. É a raça dele ali. Távaros. Ah, a raça dele? É. Não, Goblin. Essa carta que ela chamou mesmo. É um Goblin. Goblin. Um Goblin. É um Goblin. Goblin. Um Goblinzinho. Achei que era isso aqui. Você tem uma armadilha aí, né, Douglas? Tem que conceder vantagem novamente aí pro bichinho aqui. Agora a sombra. Já atacou? Já foi todo. Já atacou, eu já fui. Meu faltou o foi. Encontro. Faltou Leve. O encontro. Não, o encontro já foi. Já? Ativou a armadilha. Verdade. Fogo na cara. Verdade, verdade. Então é o Cormac. Cormac. E aí, Cormac, dá pra levantar eu antes? Não dá. Porra, Cormac. De nenhuma forma. Então nós vamos ter que perder um ponto nada aí. De cura. Não, o ponto se levanta. Não, eu jogo antes. Ah, aí eu sou obrigado a consumir o pulso. Nadinha, nadinha, nadinha. O que, que esses bagulho seu de sobrevida dá? Pegue as duas fichas de vitalidade falsa, mesmo que esteja com outro aventureiro ou aventureira. E como que faz pra você dar? Essas fichas contam como pontos de vida. Não dá nada, ele não dá nada. Não, mas se ele pega com outro aventureiro, como que esse aventureiro recebe? Eu não sei. Às vezes outra habilidade de outro aventureiro, não sei. Tá louco, ô. D&D, clérigo que não cura, meu? É muito desequilibrado, o clérigo não faz quase nada perto do... Não, ninguém que vai gozar perto do bagulho, meu. Vamos lá. É, então. Vou usar meu poder diário. Praga de insetos, do clérigo. Tudo bem. Posicione duas fichas de praga de inseto em uma pilha em qualquer quadrado até uma peça de distância do seu aventureiro. Vou colocar no quadrado que está o... Umberroner. O que, que essa picha faz? No final da sua fase de aventureiro, você pode remover até duas fichas de praga de inseto e causar um ponto de dano a cada monstro nessa peça para cada ficha que remover. Tem que pôr você, não pode, você tem que pôr as duas junto? Não. Posicione duas fichas de praga. Tem Mas ele pode ir. Remover só uma e deixar a outra lá. Exato. Quando que ele pode remover? No final do meu fase de aventureiro. Aí se o Beholder vier pra cá, ele remove a outra depois. Mas é no meu final. Então. Não, mas o Beholder vai vir pra cá agora. Não, tô lá. Relax. É, você vai pôr ali? Bom, eu não vou poder fazer nenhum tipo de ataque. Você pode andar. Ah não, você tá atordoado, não pode. Tô atordoado. Então, vai ser só isso. É, porque eu uso no lugar de uma ação de ataque. Então, deixa eu deixar a minha mira. É, eu vou matar um agora.
Mas é na final. O final é depois deles. Ah, depois deles ainda. É no final do quê? Lê aí. Da minha ação de aventureiro. Ah, não. Então é agora. Agora. Então é agora. Então no final da sua fase de aventureiro você pode remover até duas fichas. Não, Bira. Então, sei lá. Ah, é que você não pode andar. Não pode Se você andar. Pudesse andar, você podia pôr uma aqui e outra aqui. Aí você matava os dois. Como eu tô atordoado, não posso. Atordoado quebrou. É isso. Você vai remover uma? Vou remover uma. E vai causar um de dano, então, no Beholder. Um de dano. Sempre mata na ordem, no sentido horário. Então, o que vai morrer é o que tá comigo. Coloca na nossa pool de XP lá. 3 de XP. Compra uma carta de nosso, tesouro. Tesouro. Isso aqui é tudo nosso, né? É. É que eu separei pra contar 5. Algibeira, peças de cobre. Ganhe 100 peças de ouro. 100? 100. E depois descarte. 100 pecinhas. E infelizmente vai ser eu, né? Vou ter que consumir o nosso pulso de cura aí, um dos nossos pulsos. Aí eu curo o meu valor, que é 5 de pulso. Vou curar 5 de vida. A gente não tá mais atorado, tá? Não, o Bira não. Você tá. Porque você foi empurrado e atordoado. Ah, é verdade. E aí eu levanto. Na verdade, faltou a fase de vilão do Bira. Ele vai andar. Que eu vou usar a liderança. Use no começo da fase vilão de outro aventureiro barra aventureira. Esse aventureiro barra esta aventureira deve estar até uma peça de distância de sua aventureira. Esse aventureiro barra essa aventureira pula a fase de vilão dele. Ah, tudo isso para dizer que você pula a sua fase de vilão, cara. Entendi. Então você não vai fazer a fase de vilão. Então vai diretamente para mim. Eu vou me movimentar. 1, 2, 3, 4... E vou utilizar a repreensão infernal. Eu ataco com mais 8, 3 de dano. Se eu falhar, eu causo 1 de dano. Mata instantâneo. Vai matar instantaneamente aí ele, né? É, eu pulei a sua fase, então não ativa a sua armadilha. Mata instantaneamente. Mais 1 de XP lá pra nós. Dá uma cartinha de tesouro pra mim. Tesouro. Também, 100 moedinhas, igual o do Bira. Começou a aparecer as algibeiras. É. E assim que nós matarmos os dois observadores zumbi, com um barulho nojento, as criaturas se desfazem em uma pilha de imundice que, por incrível que pareça, fede mais do que antes. Olhando pelo lado positivo, o caminho agora está livre. Depois que vocês voltarem para o portal bocejante e tomarem um bom banho, pelo menos. Vencemos. Se nós não tivéssemos gastado nenhum pulso de cura, nós ganharíamos 200 peças de ouro cada. Como a gente gastou um, a gente vai receber 100 peças de ouro cada. Melhor que nada. Melhor do que nada. Tem aí pro Douglas, tem pro Bira. Nossa, tô mais enfraquecido, né? Agora nós vamos ter que fazer as mudanças de novo no deck. Vai tirar mais uma de cobre do tesouro. Nos monstros não vai remover nada. E no encontro vai remover a breve trégua. No deck dos monstros vai acrescentar os dois observadores zumbi, vão Nossa. Vir agora como inimigo de fase nas próximas. Remove. E tem que pôr um baú de peças de ouro no tesouro. Essa que você removeu? É. Legalzinho o jogo. Depois faltando que... um ponto. Ah, tá na sua mesa, não tá? Ah, ele mesmo. Armadilha aqui, ponta. Ó, os monstros. Tem um caderninho pra memorizar? Tem. É uma folha, né? A gente volta então pro portal bocejante novamente, né? Eu vou usar a loja, eu vou vender o pergaminho não identificado que eu não usei. Trezentão. Vou ganhar mais 300. Eu já tenho 700, então
Fiz 1000. Caramba. Eu vou vender a poção de cura também, mano. Fiz 1k. 1k de gold. Falta 1k pra eu subir de nível. Quanto dá, vale? Dá 300. Você já tem quantos aí? Tenho 300. 500. Alguém mais vai fazer negócios? Vou. Vou vender o pergaminho aqui. 400. Mais 400 então pro Marcão. Você tem quanto aí, Marcão? Tenho 700. Você vai pra 1k em 100 então? Ah, não. É. 22. 1kzão aí pro Marcão. Eu vendi por 400, né? É, eu te dou 100. Fica com 100. Dá... Não, você fica entendi. Só com 100. Tem que dar 600. Opa, tem 1k aqui. E você, ô Cormac? Cormac, nada. Ô Cormac, você não curou, você não pegou dinheiro. O que, que você fez, Cormac? Nada. Ai, então, eu acredito que seja isso, né? Nós vamos registrar agora aqui tudo que nós adquirimos para a próxima aventura. E a loja? A loja, se alguém vai querer comprar alguma coisa, por mim nem abre não, a loja. Porque abre eu vou guardar o gold. Também. Eu vou guardar o gold. Não vou usar a loja. Então vamos registrar aqui tudo que nós ganhamos para que da próxima vez a gente já chegue aí na nossa próxima aventura. Essa então foi a nossa segunda aventura aqui, galera, do Waterdeep, a Masmorra do Mago Louco. Espero que vocês tenham gostado. Se não se inscreveu no canal, se inscreve aí, já ativa o sininho para estar recebendo todo o conteúdo dessa campanha que nós vamos estar trazendo completo aqui para vocês. Aquele abraço então e até a próxima.